Quando o sol nasce no horizonte azul e o vento sopra forte sobre o sul, eu olho para o céu e penso em voar, nos motores prontos para despertar. O som da turbina corta o ar, como um sonho pronto pra decolar. Na pista longa, esperando correr, um novo vídeo vai acontecer. Desde pequeno olhando o céu, desenhando asas em cada papel, imaginando como seria subir e ver o mundo lá de cima existir. Agora a câmera começa a gravar e o canal começa a mostrar entre nuvens brancas e vento no ar. Cada avião tem